Graça. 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 Irene, diz à tua mãe que me avise quando for a Gás Oriente. Está bem. Dizes? Fazes favor? Já disseste à tua mãe, Irene? Já? Já disseste à tua mãe para me avisar? Já. Olha que bonito, Irene, olha que lindo. Olha as nuvens tão bonitas enroladas, olha as lindas. Como é que se chama esta paragem, Irene? Qual? Não ouviste o alto-falante? Só qualquer coisa. Não, já não me lembro. Já não me lembro. Viemos de Roma Arieiro e vamos pagar de Oriente, Irã. Sim, essa. Viemos de Roma Arieiro. E depois viemos de Setúbal. Antes de irmos a Roma Arieiro, viemos de Setúbal. Thank you.
Yeah.